Hoje, gente, nós vamos falar sobre das coisas da som das potes. É aqui, ó, nem na rua a anomalia que eu fiz lá naquele livro. Mas aqui, ó. Aqui, ó, tá a loja. Então vamos abrir a porta e fechar. Abrir e fechar. E assim ó, o barulho. É assim ó, o barulho das portas. Que vem aqui, nessa daqui a casa. Nessa casa. Mas depois que eu vou colocar o seco. E vou colocar o seco. Vou colocar o seco. Ai, tô seco da garganta. Ai, eu vou ter que sobre as fotos. Isso aqui tá muito bom. O som das fotos é assim. Quando é no House Flipper é assim, funcional. Mas quando é no House Design é diferente. Que são dois de jogos de celular. Sabia? Essas fotos são. Chamem sozinho. Essa aqui, ó. Eu vou colocar a janela aqui nosso banheiro, tá? E eu vou falar o som do House Designer e House Flipper. Isso aqui, o House Designer é diferente. É bem compacto e assim. O House Designer é diferente e faz assim um som muito estranho. Nos transportes até assim tá muito bom. E assim que das fotos assim, as fotos ia ficar com um som muito bom. Isso assim. E assim, ó, eu dou com as secas. E assim, ó. Gente, então baixe esse House Design ou House Flipper para jogar com você. Assim. Até. Ai, não sei, me chamou. É só, esses carros. Esse é o meu carro aqui, ó, que tá estacionado. Vai faltar uma seca aqui. Uma cerca aqui do portão. Escaparia aqui. A minha lojinha de ferramentas. Aqui a lojinha que eu fiz lá no vídeo. Eu fiz no vídeo. Muito bonito. E tá muito bonito mesmo. Ele esqueceu da coisa. Do coisa. Aqui ó. Do conta flip, do conta flocos. Ah, não podia nem esquecer. O conta flocos. Ai, House Flipper tá aí. O banheiro tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Pra sentar. Esse aqui eu vou ter que. Ah, não, pode ver. Esse aqui pode ver. Então vou colocar do lado da pia. Aqui ó, dá pra sentar tranquilo sem ninguém perceber. Tem que deixar a porta fechada, senão alguém vê. Aí. E esse aqui. Esse aqui ó, esse aqui é para dispensa e nem ninguém entrar. É pra ninguém não entrar. Aqui, ó. Tem computadores,
Tem muita coisa de computador, tem tablet, tem celular, tem computador, tem telefone e tem assim as coisas. Mas eu botei sempre na TV, mas não tem isso aqui. Então, vamos aqui, ó. Isso aqui, ó. Prateleira. Que é prateleira. Prateleira. Ai, que tal? Aqui é prateleiras. Prateleiras. Uma prateleira aqui. Vamos contar uma de madeira. Pessoal, vamos contar de madeira. E falando sobre sons, esse daqui é o som da porta. Que é o som da porta daqui. E o som da porta é assim. Todo jeitão. Então vamos ver o som da porta. Ó, o som da porta. Confira o som da porta. Ó, som da porta. Entendeu o som da porta? Já viu? Deixa o like e se inscreva no canal. Então, tchau. É sobre o som das portas. Então, tchau.